Tira, eu tô do seu lado. Comigo? Você é humano? Por ali! Corre! Salvou. Corre, vai! Pelo tal gama desligo. Tango! Pare! Marcha nova. Te alcanço depois. Não se mexe! Vai se juntar aos outros.
Levei um tempo para encontrá-lo, Markus. Não faça isso, Markus. Não escolha o confronto. Venha comigo!